Mas que tô. Os caras não passam, ele que tô. Vai ter que jogar pro pessoal. 5, 4, 3, 2, 1. Tem um jogo que eu queria comprar ele, que ele é de luta de Sonic Frontier. Cada hora. Mas sei lá. Passou o tempo que eu queria. Pode ter. Tem um jogo legenda que pode me candidar. Eu nunca vou ser nada. Não mata, ele tá fodido. Você vai já ver. Só que eles mudam o nome, né? Pra não dar problema. Obviamente. Lolo. O Bolsonaro é o que mesmo? O Bolsonaro é deputado, um negócio assim. Vou ganhar agora? Vou ganhar? Quero perder. Entendi. Possível. Não, posso perder. Não, eu ia falar isso com minha. Pode ir, pode ir. Nossa, o cara que vai, nossa, o cara que vai.
ali, vou ali sem engasgar. Aí foi dele, era dos dois lados. Zumbi. Easy win. Easy win. Oxe, não veio.